Eu tô muito feliz por estar aqui, né? Eu fui muito bem recebido aqui na América. E como você falou, nós temos um clássico quinta-feira, né? Eu me sinto bem, me sinto tranquilo. Eu acho que se o treinador optar por começar jogando ou entrar no decorrer do jogo, eu creio que eu vou estar pronto. Estou pronto, né? E tenho certeza que pouco do trabalho que eu vi, a gente vai fazer um grande jogo e vamos trazer essa vitória para casa e conseguir, consequentemente, a final. Nesses últimos dias aí, o técnico interino João Paulo, que deve comandar, que vai comandar vocês, nesse clássico, tem feito muito trabalho tático, né? Como é que você acha que, apesar de não ter jogado ainda com esse grupo, você acha que entrosamento vai ser problema ou não? Ou você tá chegando bem, tá entendendo bem aqui a metodologia de trabalho e a característica de cada companheiro de equipe? Aos poucos a gente vai conhecendo, né? Mas eu acho que não será um problema, não, porque, como eu falei, eu venho jogando, né? Claro, muda um pouco o estilo do jogo no que eu tava, mas como eu falei anteriormente, acho que não terá problema, não. E quanto mais vai treinando, quanto mais você vai conhecendo os atletas, a gente vai pegando entrosamento e no final tem tudo para dar certo, né? Você já jogou outros clássicos por aí, né? Já pesquisou mais ou menos como é que é o clássico Rei e o clássico Potiguar? Você falou bem, eu joguei vários clássicos mesmo. Um deles foi o clássico Guarani Ponte, né? Onde, que, graças a Deus, pude fazer um gol e ajudar a equipe do Guarani. Sei da dificuldade que é aqui o clássico, sei da importância que é para o clube ganhar um clássico, mas como eu falei, tenho certeza que a gente vai fazer um grande jogo na quinta-feira.